Dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Olha só que legal, a família da capivara. Tá vendo a capivara com os nenezinhos? Bacana, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Olha só, dificilmente a gente consegue ver um super saiyajin cruzando o céu. De vez em quando a gente consegue ver. Quem será que era? Vegeta? Goku? Gohan? Uau! A felicidade não para! Fala aí, o que, que você acha? Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Estou aqui fazendo umas entregas e olha só o que eu encontrei. Que bacana. Um pezinho. Um pé de jabuticaba. E olha só, carregando. No chão. Tá vendo? Tá no chão. Bem baixinho. Eu tô agachado. Tá vendo? A moto ali, ó. E eu tô agachado, sentado praticamente, comendo as jabuticaba. E pegando umas entregas. Agora eu vou voltar pras entregas. Valeu! Vou saborear mais uma. Olha lá. Que delícia! Olha só, meus amigos, que da hora. No chão, tá vendo? Eu tô aqui agachado, pegando umas jabuticabas e fazendo umas entregas. Olha que maravilha. Docinha, hein? Uma motoca ali. E eu aqui. Que da hora, né? Direto do pé. Que show, né? Como eu disse outros dias, a felicidade não só trabalha, também tem que saborear também. Porque felicidade. Uau! Vou só entregar, tem que deliciar também. Olha que maravilha. Cão de chocolate. Olha que delícia. Nossa, delícia demais. Gostou? Nossa. Muito saboroso. Por enquanto não. Explosão de sabores. Quase que a voz não sai. Que felicidade. Olha só que lua, hein? Acabou de nascer. A lua de fogo, meu camarada. Olha só que lua, hein?